Olha, gente, tô aqui pronto de saída para pegar uma vaca que tá para dar cria no outro cercado, viu? Eu sei tempo de pegar a vaca, não sei nem se ela já deu cria lá ou não. Porque desde a semana passada que ela já tava começando a fazer amujo e eu, sem tempo de pegar a vaca, vou para um canto, vou para outro e agora que eu vou lá, vou buscar. Se ela não tiver parido, se ela não tiver dado cria, eu trago ela. E se ela deu cria, eu vou deixar ela logo lá. Eu vou levar, pegar as cordas aqui e vou esgotar ela lá mesmo. Ajeitar lá, né? E deixar o bezerrinho ficar mais durinho para depois trazer para cá, né? É a Fortaleza, que eu fiz um vídeo dela aí semana passada, mostrando para vocês que ela já estava começando a mojar e agora eu vou buscá-la. Olha, pessoal, acabei de chegar aqui no cercado e tava dando uma olhada aqui, onde a gente pisa só água, viu? O gado fica tudo assim em pé, achando ruim também pastar, porque onde pisa só água. E principalmente nessas partes aqui baixas, né? Parte que pega o baixio aqui, tá tudo alagado aqui, cheio d'água. O rio tem um bocado d'água, mas graças a Deus não deu para carregar a cerca não. E Fortaleza tá aqui, viu? Deu cria não. Ela tá aqui na sombra aqui. Eu vou evitar agora, eu vou tangê-la agora devagarinho, levar ela para casa para ela dar cria em casa. Fortaleza, Fortaleza, nega, Fortaleza. Bem mansinha ela. Eita, meu Deus, que é água. Vou tanger ele aqui devagarzinho. Nesse tempo a gente, até o gado a gente tem que tanger devagar por causa da lama. E o gado fica com um casco ruim, molinho, né? Tanto pisar na água. Aí nem cavalo eu vim, já vim logo de a pé porque eu vou tangendo ela aqui bem devagarinho. E quando ela for parando a gente vai dando uma fuga até chegar em casa, se Deus quiser. Mas é pertinho daqui pra casa, eu chego logo. Olha, gente, o bom da gente lidar com vaca é isso, viu? Um gado calmo, bom de você tanger. Não dá trabalho, né? E aqui a estrada, gente, como dá pra você ver, ó, como tá, ó. Só é lama, viu? Só tá passando moto aqui. Só é estrada, viu? Carro não passa não. Tá muito ruim as estradas aqui nessa região agora, viu? Muita chuva, muita lama. Então já botei a vaca aqui na estrada. Eu vou tangendo ela aqui devagarinho. E eu tô percebendo que de vez em quando ela, quando bota a pata em cima aqui de um xerenzinho de pedra, ela quer sentir, viu? Porque nem eu falei, o gado tá com o casco muito mole. E a gente tem que deixar o gado ir à vontade, viu? Não pode tangê-lo. O tempo tá frio, tá bom de tanger. Fortaleza, bora! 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 Ela já tá sabendo pra onde vai. Vai pra casa, o cercado dela lá, pra porta. Vai, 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 vai. Olha, gente, acabei de chegar agora, viu? Tô chegando em casa. Vim devagarinho, que nem eu falei pra vocês. A terra não tá aguentando água mais não, João. Eu vim subindo agora, só chovendo e as águas chegam a estar zoando na terra. As grotinhas ficam logo de toda largura. Mas graças a Deus cheguei, a vaca veio devagarinho. E tá chovendo, viu? Chovendo e fazendo aquela quintura, né? Mormaço de chuva, aquele mormaço quente. É sinal de chuva, viu? Sinal de muita chuva. Olha, pessoal, e a minha horta ainda tá assim, viu? Vou botar no cercado do açude. Vai botar ela lá, né? É, porque esse cercado do lado do açude aqui ele tá mais limpo. O pasto tá mais limpinho. Devagarinho. Aí o gado fica falando. Fortaleza. Ela é mansinha. Ela tá linda ela, não tá, Adriano? Ela é mansa. Tá linda ela.
Olha, pessoal, e a horta tá assim, como eu ia falando. O Adriano roçou essa parte aqui, ó. Fica mais fácil para limpar. Tô nessa parte. Agora que foi muita chuva aqui esses dias. Fortaleza. Fortaleza quer voltar. Quer fechar? Ei, Fortaleza, Fortaleza. Ela fica cheirando, porque daí já conhece, né? O cercado. Já sabe pra onde ir. Ela se junta com as outras. Olha nós chegando aqui com a linha da fogueira. Fogueirinha que eu vou para botar fogo nela mais tarde, se Deus quiser. E assar uma espiguinha de milho, viu? Na brasa, né, Silvio? É bom, uma espiguinha de milho assada. É bom demais. Comprei, Silvio, milho na palmeira. E foi, Foi. E é muito milho, viu? É muito milho. Lenha seca, João. Vai dar uma fogueira na medida, viu? Olha aqui, ó. Uma fogueira rica, seca. Não é, Silvio? Daquele jeito, né, Silvio? É, jeito demais. Agora, Silvio, eu quero saber o peso. A gente pega um pedacinho de pau desse, né? Olha, Silvio, ficou outro pedacinho aí. Aí. Olha, gente, tô aqui. Tô fazendo a fogueira aqui. Todo ano eu faço fogueira aqui na casa de mamãe. A gente fica aqui, senta aqui na calçada e fica aqui conversando, e a fogueira queimando, e a gente olhando, assando um milhozinho, Arthur sortando uns traquezinhos, chuvinha. E a gente fica aqui até umas horas da noite, viu? Aí esse ano, como o terreiro aqui tá muito brejado, muito molhado, ó, encharcado aqui como dá pra ver. Tô botando um pouquinho de areia aqui por cima, que é pra ver se o fogo pega, né? Porque já tá, a lenha já tá muito molhada. Aí com a terra assim também molhada, aí se não tiver uma terrinha enxutozinha para a lenha ficar em cima, não tem como o fogo pegar, né? E a lenha da fogueira tá aqui, ó. Daqui a pouco eu começo a embalar ela aqui. Se Deus quiser, gente. Tô puxando aqui esses pauzinhos secos, porque tá aqui no parede que a mamãe botou. E vou fazer aqui a frente da fogueira com ela, viu? Que é para quando a gente botar fogo, aí o fogo sobe logo, né? Bota um pouquinho de gás aqui. Aí quando botar fogo, não dá trabalho para pegar. Baixando aqui esses pauzinhos, que fica mais fácil pra gente botar fogo aqui. Tá bem chutinha essa lenha aqui, viu? Sequinha. Aí só se não for assim, não pega fogo não. Pega não. Não pega de jeito nenhum. Dona Maria tá, né? Só de cadeira olhando. A Lorena dele, olha. Ah, pular aquela gente. Da avó. Olha, gente, tô aqui. Terminei de fazer a fogueira. Fui pegar a vaca já. Hoje, pelo jeito vai ser estiado mais tarde para botar fogo. Daqui a pouco, gente, vou botar fogo aqui para ir logo esquentando, né? É. Logo esquentando aqui a fogueira. E ficou aquele restante ali. Para semana já entrega, já faço a de São Pedro também, né? Então, gente, é isso, viu? Nosso trabalho aqui no campo é isso, na roça. A gente aqui do sítio. Faz uma coisa, faz outra. E o dia no instante se passa, né? O bom é assim. A gente tem o que fazer. Seja na cidade, seja no sítio. Pessoa parado é ruim, viu? Falta paciência.
A gente mostrando nossa luta, né? Nossa correria. E se Deus quiser, quando for daqui a pouco eu boto fogo nela. Eu quero começar a esquentar logo de cedo. Um solzinho ali de fora ainda, viu? Porque essa lenha aqui tá encharcada. E é uma madeira maciça. Tem miolo. Ela vai até, já, umas horas da noite, viu? Vai durar isso aqui. Então, gente, é isso aí. Um abraço aí pra todo mundo, viu? Um bom São João pra todo mundo. Comendo muita pamonha, muita canjica, milho assado. Dançar forró pra quem gosta. Pé de moleque. Pé de moleque. Oh, coisa boa. Isso é maravilhoso, viu? Um abraço aí pra todo mundo, gente. Fica com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? Tchau, gente. Um abraço. Oi, pessoal. Aproveite um bom São João. Muito pé de moleque, pamonha, milho cozinhado. E eu já estou ali, viu? Já estou ali nos preparativos pra gente. Hoje é dia da canjica mesmo, dia da pamonha. Então é isso, pessoal. Um abraço pra todo mundo, viu?